兄弟，嘿，兄弟，嘿。他起呗。Ele foi aí, ó. E tolima coia. E tolima. E dia que desce, né? Ele tolima. Bate aí. Ok, tirei boa. Dartan, Dartan. Bate aí. Bate aí. Bate aí. Bate aí. Bate aí. Bate aí. Gudia, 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 blink, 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 gudia, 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 gudia. Pernos, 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 pernos. Bota aí, guerreiro. E vidinha pulsa esse cartão. Bota aí, beleza. Minuto. Bulgária, via, via, Bulgária, via, via, Bulgária, via, via. E vidinha pulsa. Oi, guerreiro. Bota aí, guerreiro, boa. Protesto, protesto. Botou, botei! Botei, tem, tem, vidia, vidia, vidia! Botei, estalhou, estalhou! Estalhou, moço! Estalhou, botei! Quis! Quis que ela quer matar! Ei! Garota coia, de patinca! Ele pulver se pra sua! Pulver se pra que ele ama! Opa! Ei, garota, para, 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 É lixo, é lixo, é lixo, é lixo. Irmãos, minuto, ontem. Johnny, Johnny. Ontem. É, Johnny, guerreiro, guerreiro, guerreiro. É, pichona. Ontem, guerreiro boa. Então, guerreiro boa. E tem que ser desce, né? Olha o rosto, Zuta. Olha o rosto. Ontem, ontem. Ontem. É, guerreiro. Os bem coia, tá? Ontem. Dartian, Dartian, ote! Calma, Paquês! E calma, Cascata! Última marcha pra suga, Maneira! E tolhe uma vidinha! E tolhe uma vidinha! Vai brigar! Dari! Dari, Claimense, Everton! Dari, Claimense! Calma, Dari, calma, Dari, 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 Dari! Ote! Cala, cala, Dari! Cala! Vitória, cara! Bota aí! Cura de três! Cura de três! Guerreiro! Guerreiro! Deté, deté, pior! Bum! Guerreiro! Tio, Tomás! Tio!